pessoal do canal, estamos novamente, né, falando sobre o caso lá de Planaltina, né, envolvendo um morador de rua com a esposa do personal trainer. E, como eu suspeitava aí, né, desde o início, ela tem um transtorno mental, né, ela foi diagnosticada com bipolaridade. E ela estava na fase de mania e psicótica, né? A principal característica da bipolaridade, como o nome sugere, é a variação de humor, né? Ora a pessoa está com o humor lá para cima e na outra hora já está com o humor, né, lá para baixo. Ela nunca está no meio termo, né? Se não estiver fazendo tratamento, né? Se não estiver medicada. Então, além de estar na fase de mania, que faz a pessoa, né, ter gastos excessivos, né, estar ao limite do cartão de crédito, e sentir prazer em situações perigosas, né, como correr, né, no trânsito, andar por lugares perigosos. Ela também, a pessoa com bipolaridade, ela na fase de mania, ela fica com a libido bem exacerbada, né, bem lá para cima. Então ela quer fazer sexo, né, com pessoas diferentes, com todo mundo que aparece pela frente. Assim, eu tô falando de uma maneira simplificada, né. É a coisa mais química, né. Eu acho que na esquizofrenia tem um componente mais mental da mente do que do cérebro. Os psiquiatras falam que a esquizofrenia é apenas aumento da dopamina, né? Eu já acho que na esquizofrenia o componente psicológico, mental, é mais forte do que o químico, né? Agora, na bipolaridade, eu acho que o componente químico seja o principal fator, né? Porque a pessoa muda da energia dela, fica lá pra cima e cai, né? Então, acho que é uma coisa, tem a ver alguma coisa com a química do cérebro. E para entender um pouco, né, sobre esse assunto de uma maneira simples, né, eu sugiro que assista o filme Mr. Jones, com o Richard Gere. Eu treinei, acho que saiu bem assim. Esse filme, não sei se tem nas plataformas aí, né, Netflix, esses outros que tem por aí. Se não tiver, dá para baixar pro torrent, né? Eu acho que foi um filme bem interessante sobre a bipolaridade, que retratou, né, com uma certa fidelidade, né, que pode ser um transtorno bipolar. Alguns filmes já exageram um pouco, né, mas é sempre bom assistir. Foi um bom filme também, é um bom entretenimento, né, é um filme. No meu blog tem uma postagem que eu coloco mais de 50 filmes, né, sobre transtornos mentais. Acho que tem uns 4 sobre o transtorno bipolar. Para quem gosta de ler, eu sugiro o livro, né, Memórias de Extremos. É um livro de uma advogada norte-americana, em que ela relata, né, as dificuldades que ela passou até descobrir que era bipolar, né, e até durante também o tratamento, porque, né, às vezes não é tão fácil assim, é só tomar uma medicação que está tudo resolvido, a pessoa ainda pode ter crises, né? É um livro bem interessante, né, muito bem escrito, é uma advogada que bem conceituada lá nos Estados Unidos. Ela trabalhava em consultórios que assessorava músicos, né, em relação a direitos autorais, inclusive prestava assessoria ao Michael Jackson, né, um escritório em que ela trabalhava. Então, a gente pode ver que o transtorno mental não atinge certa classe social, ou tem a ver com o nível intelectual da pessoa, né? Acho que todo mundo aí está sujeito a ter um surto psicótico, ou até mesmo, né, ter um transtorno mental, né, durante o decorrer de suas vidas. No vídeo anterior, eu disse que o morador de rua parecia ser uma pessoa bem sincera, né? Eu apenas vi a primeira entrevista dele num jornal, não sei de qual estado, aí, deve ser de Brasília mesmo. Ele não foi uma entrevista que ele deu detalhes, né, de como foi a relação sexual. Essa entrevista eu nem deu vontade de ouvir. Mas na primeira entrevista ele pareceu, né, ter falado a verdade no que diz no respeito ao fato de ser convidado para a prática da relação sexual, de que não forçou nada, né, que a relação foi consensual, né. Essa parte eu acho que ele falou a verdade, porque a gente que, né, estuda o assunto, tem alguma coisa a ver com o assunto, a gente vê que, como eu disse, né, a bipolaridade, quando está na fase de mania, a pessoa quer fazer sexo com todo mundo porque a libido está lá no alto. Então, pode ser o caso aí, né, dela, o que aconteceu com a esposa do personal. Inclusive, aconteceu algo parecido comigo quando eu frequentava um centro de convivência numa pequena cidade no interior de Minas Gerais. Eu frequentei esse centro durante uns 5 anos e aí tinha uma mulher lá que ela estava, né, que em alguns períodos ela estava mais agitada e em alguns períodos ela estava mais quietinha, né. Aí nesse período de quando ela estava mais agitada, ela convidava as pessoas, ficava mais, né, mais agitado assim, aí chegou a me convidar para ir no banheiro e tudo, né, mas claro que eu não aceitei, porque eu já sabia que ela era bipolar, né, que eu já tinha estudado o assunto, acho que até tinha lido o livro que eu recomendei, então eu acho que é uma coisa mais química, né, a pessoa fica, né, hiperativa, né. Então, eu acho que o morador de rua foi sincero nessa parte aí, quando ele afirmou que foi convidado e que não forçou nada. Mas também, gente, eu não posso descartar a possibilidade dele saber que ela já estava com algum problema, né, percebido, sei lá, pelo jeito dela, né, pelo olhar. Às vezes a gente vê quando uma pessoa está em surto no olhar, né? Às vezes a pessoa está assustada, às vezes está com o olho arregalado, né? A pessoa, qualquer coisinha, ela já assusta, né? Então, a gente que tem algum entendimento do assunto, a gente consegue, né, perceber certas coisas. Mas ele, como eu notei, ele é uma pessoa bem articulada, tem um certo nível de inteligência, talvez ele tenha descoberto assim e tenha se aproveitado, né? É uma possibilidade, eu não estou afirmando uma coisa ou outra, mas eu não descarto essa possibilidade. Mas o pior de tudo é o comportamento dele, né, depois do ocorrido, né, mesmo sabendo que ela está hospitalizada, ele deu várias entrevistas contando detalhes, né, da relação sexual, com frases de efeito, né, uma mão no volante, né, e a outra no carinho, e ele andando pelas ruas, né, da cidade, ele tirando selfie com as pessoas, conversando, andando até de carro de luxo, né, virou uma celebridade lá na cidade, esse morador de rua, e assim, ele tirando as fotos, né, com um sorriso ali para a câmera. Eu acho que a intenção dele ali era mais era se vingar, né, do marido, né, da mulher, porque pela expressão dele, né, queria, como se estivesse querendo dizer, olha, você me bateu, mas quem se deu bem fui eu. Vocês aí são super expostos e eu tô aqui ganhando, dando autógrafo, andando de carro de luxo, ganhando música, né? Ele ganhou uma música aí, não sei se foi um pagode ou funk. Recebeu convites, né? 4 convites para ser deputado. Então ele a expressão do rosto dele, né? Acho que ele deveria ter um pouquinho de consciência, né? Parar de relatar como foi a situação, porque ela nem condições de responder tem, né? Eles teve ontem, né, eu vi no site que eles se mostra arrependido, né, mas, né, o estrago já está feito, né. Eu não sei o que pode ser feito aí. A mulher está hospitalizada, não sabe de nada da repercussão que está tendo o caso, o que vai ser dela, né, quando ela descobrir. O que o morador de rua pode fazer agora, né? Bem, em relação ao meu caso, né, às vezes teve momentos que eu pensei que era bipolar, né? Porque eu tinha muita oscilação de humor, mas, como eu sempre gosto de dizer, na informação, né, a base de tudo, né? Depois que eu me aposentei, eu comprei um computador, né, por volta dos 40 anos. Eu nunca havia encostado a mão no teclado, né? Tinha medo de encostar a mão no teclado e desconfigurar tudo. Mas eu resolvi fazer um teste, né, para ver se a esquizofrenia tinha atrapalhado um pouco, né, a minha capacidade de aprender uma coisa. Então eu me arrisquei fazendo um cursinho numa sala cheia de alunos, meninas de 20, 25 anos, né? No começo fiquei com medo de passar vergonha, mas aconteceu o contrário, né? Eu fui um dos melhores alunos aí da turma. O pessoal até brigava no dia de prova para sentar do meu lado. Mas então, aí aprendi, né, a usar o computador e comecei a estudar o assunto, porque nas consultas com os psiquiatras e psicólogos eu não tinha muita informação. O psiquiatra apenas ouvia o meu relato e preenchia a receita, né? Já os psicólogos faziam mais uma investigação, né, perguntavam algumas coisas que não tinha muito a ver e anotava lá. Eu ficava curioso, né? O que ele está pensando de mim? Então eu acho que deveria haver um diálogo, né, mais aberto, né? Olha, falando com jeito, né? Então, olha, talvez você tenha esse sintoma aí, não falando na lata, né? Você é isso, aquilo. Porque às vezes o diagnóstico pode fazer mais mal do que a própria doença, né? Então, como eu tive pouca informação, né? Eu pensava que era algo puramente espiritual, né? Ficava pulando de igreja em igreja para tentar expulsar esses supostos espíritos, né, que estavam me atormentando por causa das vozes, né? Eu comecei a estudar o assunto e pude sim chegar à conclusão, né, que eu tinha esquizofrenia mesmo por causa da mania de perseguição, por causa das alucinações, né, auditivas, e visuais, e também por causa da questão da genética, né, que eu perguntava muito, né, no início para os meus amigos do Orkut e atualmente dos grupos do Facebook, né, e você tem algum parente que tem esquizofrenia? Assim, boa parte responde que sim. Então, através aí desses estudos, né, dessa convivência com outros portadores, eu pude chegar à conclusão que eu tenho esquizofrenia mesmo. E como eu disse no início, que tem algumas semelhanças, né, com a bipolaridade, que a gente às vezes fica um pouco confuso, e até os próprios psiquiatras, né, ficam meio confusos, né, com os sintomas. Eu lembro uma vez, né, que em relação a situações de perigo, né, que os bipolares gostam de passar na fase de mania, gostava disso também. Às vezes eu me lembro que eu senti prazer que eu estava numa avenida, né, aí o sinal abriu, aí eu fiquei no meio dos carros ali, eu tinha que ficar desviando com calma, né, aí eu não fui atropelado, né, por causa da calma que eu tive. Eu tive um pouquinho de prazer, né, porque eu acho que é adrenalina, alguma coisa lá, quando a pessoa está numa fase mais agitada, né? Mas eu lembro que eu passei uma situação de perigo planejada, quando eu morava numa cidade do interior de Minas Gerais. Eu lia, né, no jornal que tinha uma rua que era a mais perigosa da cidade, né? Não raramente tinha notícias lá de mortes, de brigas, de muita confusão naquela rua. Então, numa certa noite, eu resolvi ir naquela rua. Eu, na época, tinha uns 23 anos, né? Eu andava meio arrumadinho e tal. Cheguei lá na entrada, eu tinha um pessoal sentado lá, o pessoal, né, estranhou, deu para ouvir os comentários. Nossa, esse cara é louco, né? Esse menino aí é louco. Mas eu entrei na rua. A rua bem escura, bem estreita. Tinha pouca chance ali de escapar se alguém quisesse, né, fazer alguma coisa comigo. A rua pequena, tinha uns 4 quarteirões. Então eu fui caminhando, né, sem olhar para trás. Cheguei no final dela, ninguém mexeu comigo. E ao invés de virar à esquerda e ir embora, não. Eu voltei pelo mesmo caminho, pela mesma rua. E então, já no finalzinho, o cara O cara, eu vi um grito, né, o cara falando assim, ô cabeludo, né, na época eu tinha um cabelo maior, batia aqui assim, aí eu dei um susto assim, mas eu não tava tanto com medo, né, era um misto de medo e excitação, né, era mais excitação do que medo. Aí eu olhei pra trás, era um cara com quem eu jogava futebol, né, no parque da cidade lá, tinha uns campinhos de areia, aí eu cumprimentei, beleza, ele me cumprimentou, beleza, e fui embora com aquela sensação de prazer. Então, aí eu entendo um pouco, né, o bipolar, né, uma coisa que foge do controle, né, como eu disse, uma advogada renomada, ela passava por situações parecidas, né, vale a pena ler o livro que eu coloquei na descrição do vídeo. Então é isso aí, gente, espero ter ajudado, eu acho que é muito válido esses relatos aí das pessoas que têm o transtorno, né, como eu disse, o psiquiatra pode entender alguma coisinha, mas quem pode descrever com propriedade é quem tem, quem passa por essas situações. E são várias pessoas que têm, advogado, engenheiro, médico, alguns moradores de rua, né? Muito morador de rua tem esquizofrenia. A forma de escapar de tudo que alguns têm é começar a perambular aí pelas BRs, né? Mas é isso, pessoal. O vídeo é longo, foi um pouco longo, né? Mas é isso aí, só um pouco... Eu gosto de conversar, é um assunto que eu gosto de falar, né? Eu gosto sobre o comportamento humano. Então, eu espero que tenha ajudado aí, espero que tenha gostado, e fiquem com Deus aí e até o próximo vídeo.